Superagentes têm uma missão especial. Vamos desvendar o mistério. E nós estamos aqui para ajudá-los nessa missão. Legal! Vamos abrir essa porta juntos? Nenhum trabalho é difícil quando é feito em equipe. Isso tudo apenas faz parte do trabalho de um superagente secreto. Olá, gente peixonauta. Peixonauta, aqui na Discovery.